Estamos de volta com mais um bloco do programa Ponto Final e hoje nós estamos falando sobre o crescimento da música gospel no mercado da música brasileira. Pastor, a gente estava tentando responder essa pergunta nos outros blocos, faltou tempo. O crente, o evangélico, ele só deve ouvir música gospel? É pecado ouvir outro tipo de música ou ele pode ouvir de uma maneira geral qualquer tipo de música? Na verdade, essa palavra pode ou não pode é que o grande equívoco da vida da fé cristã é evangélica. Porque existem pessoas que ainda acham que ser crente é ser proibido de uma opção de coisa e que o pastor tem autoridade de proibir. Mas tem muitas religiões neopentecostais ainda, que proíbem. Existem aquelas que fazem isso de uma maneira, eu diria até com uma ação psicológica. Ele não tem força legal para proibir, mas tem força de persuasão para proibir. Mas eu digo o seguinte, eu responderia a vocês da seguinte maneira. O apóstolo Paulo deixou claro isso quando disse assim: todas as coisas me são lícitas, mas nem todas me convêm. O que ele estava dizendo? E que fica para nós hoje, porque é a palavra de Deus. Não existe nada em si mesmo que eu possa ser proibido, mas nem tudo me convém, a não ser aquelas que estão determinadas pecado. Mas a música não é uma dessas. Eu, por exemplo, devo confessar a você que tem algumas músicas não evangélicas que faz menos mal do que algumas evangélicas. Existem letras evangélicas que são aberrações à nossa fé. Né? Como é que o evangélico faz para saber distinguir uma da outra? Eu acho que separar o joio do trigo, pastor. Eu acho que Mariana falou alguma coisa sobre isso quando falou que as nossas músicas, primeiro, parte da experiência que nós tivemos com Deus, e essa experiência é sempre verdadeira. Segundo, a própria palavra de Deus, aquilo que fere a palavra, né? Aquilo que vai de encontro à palavra de Deus, aquilo que não tem respaldo nos textos escriturísticos e deve ser banido do nosso meio, abandonado. E quando eu digo que faz mais mal do que bem algumas, porque algumas músicas chamadas não evangélicas, eu não gosto desse nome mundano, mas não evangélicas, elas não têm mensagens destruidoras. Eu, por exemplo, tenho algumas músicas clássicas, algumas músicas até por poetas não evangélicos, mas que escreveram coisas bonitas. Né? Entretanto, existem coisas evangélicas cujo objetivo é falar ao povo evangélico, e que se aquilo se transformar em doutrina evangélica a partir daquele pensamento na música, pode ser muito pernicioso. Uma música, por exemplo, dos não evangélicos, jamais vai ter pretensão de se tornar doutrina, teologia, ensinamento. Mas alguns ditos, pronunciamentos em algumas músicas chamadas evangélicas, se tornam pronunciamentos evangélicos. E aí se torna uma coisa ruim. Por exemplo, só uma frase. Existem algumas músicas, eu já ouvi até mais de uma, que estão usando muito uma frase assim: o melhor de Deus ainda está por vir. Deus ainda tem muita coisa boa para dar a gente, mas o melhor já veio, foi Jesus Cristo. Né? Não tem nada. Ou alguém está esperando alguma coisa melhor que Jesus. Então essa frase é perigosa, porque dá a impressão para quem está chegando: opa, o que falta ainda? Eu já tenho Jesus no meu coração, o que ainda falta? O que vai vir melhor do que isso? Não vai vir melhor nada. Vai vir muita coisa boa, muitas bênçãos. Eu só estou citando uma frase que pode se tornar perigosa para nós, porque a nossa mensagem é, acima de tudo, cristocêntrica. Jesus Cristo é o máximo de Deus. Então, quando diz que o melhor de Deus ainda está por vir, a gente diz que tem alguma coisa melhor que Jesus ainda para vir. Tira essa força da figura de Jesus. Mas dizer que é proibido, não. Eu, pessoalmente, eu tenho um filho que gosta muito de gravar algumas músicas, não, eu fazer em CD para mim, porque ele sabe que eu gosto. Algumas músicas que eu gosto, né? Não é pecado. Não é pecado, não é pecado. Agora, algumas são? São. Como perigosas são algumas evangélicas, pecados também são algumas não evangélicas, cuja letra é obscena, ofende a santidade de Deus, né? Vai de encontro aos princípios da palavra de Deus. Essas sim precisam ser evitadas, porque pode se tornar pecado na vida da gente. Agora, Mariana, em relação ao teu contato, ao teu relacionamento com o público, uma coisa que eu vejo assim, você é muito antenada com as coisas do século XXI, né? Dessa segunda década já do século XXI, quer dizer, você está no Facebook, você está no Twitter, você está sempre postando tudo que você faz, né? Então, como é que é esse teu contato com o público? É um relacionamento de cantora que é realmente muito antenado com esse tempo e que é bem diferente do que acontecia, por exemplo, no final aí do século XX. Não havia essa interação, não havia esse feedback do público. Como é que você sente o retorno que esse público te dá, esse público que você conquistou já ao longo da tua carreira? Eu acho
maravilhoso. Em relação ao que eu penso, eu acho maravilhoso, porque eu vejo carinho, né? Que às vezes a gente acha que aquilo não vai abençoar tanto, ou uma frase, ou um texto bíblico, e depois você vê 15, 30 comentários no Facebook, as pessoas falando, nossa, como me abençoou, ou às vezes a gente fala, tô passando mal, orem por mim, tô orando por você, vai dar tudo certo, e texto bíblico, e mais de 40 comentários, né, posta as coisas no Twitter, as pessoas interagindo, eu acho um carinho muito grande, fora que através dali, muitas pessoas que não chegariam a você para falar o quanto uma palavra sua abençoou, vão falar através dali. Eu já cansei de receber mensagens, inbox ou mensagens mesmo pelo Facebook, falando, nossa, como você me abençoou, ou e-mails, aquela música, olha só, aqui de Belo Horizonte, eu escutei sua música na rádio, fui ver seus vídeos, nossa, como me abençoou, e eu respondo, né? Semana passada, chegou uma menina de madrugada no Facebook, conversando que, nossa, você foi na minha igreja, me abençoou muito, eu voltei para a igreja através daquele dia, e não sei o quê. Me dá o seu número, eu preciso muito conversar com alguém. A menina me ligou, ficou meia hora no telefone comigo conversando, começou a chorar falando de Deus, sabe? Porque o ministério, a minha missão hoje, não é somente ser uma cantora, é abençoar vidas, né? Então, se eu preciso for estar 3 horas da manhã com uma pessoa no telefone para abençoar a vida dessa pessoa, eu vou estar lá, sabe, conversando com ela de madrugada. Isso extrapola bem a questão do que é o relacionamento do, né, tradicional. É. Né? Você nunca vai pensar num Caetano Veloso, né, ou num Milton Nascimento atendendo um fã. Você falando, realmente tem um relacionamento exemplar com o teu público. Realmente é um relacionamento de carinho grande, né, de dedicação mesmo a esse público que gosta das suas músicas. Né? É uma coisa que você pretende guardar para sempre, ter sempre isso, independentemente. Porque a tua legião de fãs, com certeza, ao longo dos próximos anos, vai crescer muito, né? Exponencialmente, com esse sucesso aí que você já vem fazendo. É, fora as crianças, né? Que são as coisas mais lindas, são as crianças. As meninas falam que eu sou a rainha dos baixinhos, né? Porque toda vez que eu vou cantar, tem um monte de menininha lá e depois vem um monte pedindo autógrafo, coisa mais linda. Tira foto comigo, nossa, que brinco lindo, que unha linda, né? E eu acabo sendo inspiração para elas, isso é maravilhoso. Com certeza. Infelizmente, o nosso tempo nesse bloco terminou. No próximo bloco, eu quero saber do pastor Cidaco como é que ele analisa também o crescimento de músicas religiosas, por exemplo, esses fenômenos agora dos padres cantores, que de uma certa forma fazem uma concorrência à música gospel tradicional evangélica. Esse é um dos assuntos que a gente vai tratar no próximo bloco do programa Ponto Final. Até já!